É, vamos no carro da frente. Peraí. O carro da frente. Vai ficar ruim. Importante é chegar lá. É, pior que meu carro tava lá atrás, o outro de trás. Eu entrei no carro do Luca, mas a minha intenção, Luca, era ele morrer com o passageiro. Aham. O cara me pega na mão de todo mundo, na minha ele joga. Cadê meu boné? Essa coisa de ficar com a recuperação aqui em cima é melhor que o que existe na face da terra. Eu matei um cara. Já tô humilhado, cara. Eu vou te ver. Não, como que ele sabe que a gente matou o refém? Você nem aqui não tá. Quero levar só um tiro nessa coisa. Mas eu sofri pra morrer. Foi só um, não. Foi só uma rajada de tiro. Louco, esse cara tá muito feliz. Ah, não. Vou ficar sossegado. Ele fica sem arma, de boa. Só olhando o computador ali. E o cara aparecendo só pôs a arma, sossegado, atirou, matou. Então não. Dois tiros. Ah, é, fica mais bonito a gente com aquele uniforme. Ah, tá bom. Cara lá, Lu. Você deixou o cara descer a escada toda. Eu esqueci dele. Tava destruindo o computador. Bora lá, pega o dinheiro. Esse grito do Lester. É o cara de frente, Luke. O cara morreu. Ele deixou rolando a escada e nem tira. Quantos valores você pode carregar? Por que parou esse dinheiro aí? Aquilo no chão é uma arma dropada? Esse cara tem arma? Tem, ele já me matou uma vez. Bom, eu e o Luke estamos aqui pontualmente. Vamos ver, 2 segundos, 3. Bruno, o senhor está 3 segundos atrasado, tá? Gabriel, o senhor está a 10. Luca, põe a cara pra fora aí, por favor. Nunca, nunca na face da terra que a polícia vai chegar atirando. Vem conversar. Ainda mais com refém dentro do bagulho. Então. Eu vou na esquerda, ninguém passa no fundo.
Boa, Lucas, super massa. Só vim, só vim, só vim. Vem. Vem, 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 vem. Cadê o dois? Cuida do corredor. Nossa, chega o cuidado, ele tá muito grande. Boa. Só que eu já caí. Vai em cima de mim. Eu caí em cima dele. Ó, eu vou pegar a cobra que eu vou precisar pro colete. Eu vou morrer. Derrubando o helicóptero aí. Tá, então eu tô. Derruba, vai, não vai, não vai. Derruba, cadê? Aqui. Bora, bora. Vamos, Gabriel, vamos, Gabriel. Pera aí, meu boneco tá dentro, meu boneco tá dentro. Vamos, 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 vamos. Vai pulando. Você sabe que isso é mito, né, Lucas? É, sendo ou não sendo? O que tá mais rápido na frente lá pega a moto já vem buscar ele aqui. Tá, mas. Tem um rastro lá na frente. Ô, Gabriel, o senhor tem colete? Comprado? Eu não preciso de colete, tá? Eu vou lá buscar ele. Sobe, Gabriel, sobe! Peraí. Sobe! Essa moto ficou pesada, seu burro. Tá, porra! Véi, cuidado pra não morrer, cuidado pra não morrer, cuidado pra não morrer. Vai, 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 vai. Tu está com a moto, Gabriel? Posso ir com a moto? Não, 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 não. Bora então. Sai, sai, desce, deixa eu ficar. Desce. Ah, Luca. Sobe. Véi, como que a gente vai descer aqui? Tomar se os caras olhar pro meu amor. Não vai dar pra colocar colete, né? Não mexe nada, Gabriel. É, tudo boa. Tudo boa. Já foi, meu? Já. Quase um barco, né? Aham? Uhum. Ele veio. Não viu, não, hein? Estamos caindo no infinito. Não faz nada, velho. Fica aí. Não faz nada. Olha pra cima. Estamos caindo no infinito. Porra, mano. Você tem epilepsia? Claro. Você tem epilepsia? Você tem epilepsia? Não, é sério, pô. Tô fazendo uma pergunta séria. Você não tem epilepsia, não, né? Não. Ah, tá. Por que, mano? É, você vai ver. Por quê? Aqui vai estar tudo piscar. Aí, ó. Caraca, que bosta. Porra, é essa, mano? Entra no barco e traz ele aqui pra perto. Caraca, que bug louco. Já chegamos. Bora. E Gabriel, eu acho que a gente foi muito mal, perdeu muito dinheiro. Então eu vou lá fora desse barco, tá? Não curti não. Falou, valeu, tá? Vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Pulei do barco. Não entendi nada, velho. Cortou, fala de novo. Não, você nunca viu o que a gente já fez aqui nesse golpe. Em vários golpes. A gente conseguiu ganhar isso aqui de todo jeito possível. Uhum. A gente já passou morto.
Pera aí, tu falou que não gostou, não curtiu, aí tu vai fazer o quê? Pulei do barco. A gente pulou do barco. You did it. Deixa o barco embora sozinho. Só ficou você, Neto. É. Então você nem bom botar esse vídeo no YouTube. Claro que não, velho. Então, você conseguiu deixar o Lester falando sozinho. Já. Não tinha ninguém na sala com ele, e ele conversando. Mano, as minhas missões de planejamento, eu só fiz duas, mano, até agora. A gente pode fazer amanhã, se você quiser publicar, né? Uhum. A gente faz. Já que não vai publicar ele? Não, vai sim, vai sim. É, só que é aquele negócio, não, a gente não gravou o vídeo hoje pra enviar amanhã, vamos demorar um pouco pra enviar. Por quê? Porque tem todo o procedimento, eu tô com o vídeo, eu tenho que converter pra poder enviar pro Luca, daí o Luca vai fazer as edições pra poder upar. Eu vou baixar o vídeo, editar em um programa, mandar outro, pra depois... É, vai demorar o quê? 3 meses? Oh. Um mês? Não. Não? Dois dias? Dois dias não. É por aí. Depende de quando eu vou mandar pro Luca. Eu vou tentar ver se eu vou mandar logo. Eu pegar o vídeo, acho que no outro dia eu coloco. Eu vou mandar encriptado, tá louco? Acho que eu vou mandar encriptado. Ah, manda logo a... Manda logo hoje de tarde, mas 5 horas da tarde, manda aí. Amanhã publica. Bye bye. É, publicar amanhã, acho que não vai rolar publicar amanhã não. Tá, porque tem que editar. Aí, eu vou falar logo. É, se tiver alguma garota aí que é do Rio de Janeiro aí, só mencionar, tá? Fica aí, platina, mano, sou pica. Não, quem pegou platina foi o Bruno. Foi o Bruno. No vídeo vai aparecer que foi o Bruno. Ganho. O vídeo vai aparecer que foi Bruno. Por que apareceu que eu ganhei platina? 9:28. Demoramos porque eu caí da moto. A polícia veio de frente comigo, Luca. Eu tenho uma desviada ali. Como é que eu ganhei 200 mil se o meu fatia era 600? Caraca, tá com 10. Eu ganhei 421, velho. Eu ganhei 421 mil. Eu tirei 5 do Gabriel e 5 meu e botei pra você. Ah, é mesmo? Pô, valeu, mano. Aí sim. Ainda vai sobrar 100 mil pra poder upar ele. Haha, o emblema do comando nessa caça é ele, mas é parça. Galera, e se você curtiu o vídeo, deixa o seu like, adicione aos favoritos, compartilhe com os seus amigos e os seus inimigos. E é isso aí. Falou, valeu!